Galera, esse vídeo aqui é para você que tem mais de dois anos, dois anos ou mais de estudo para concurso, tá? Você vai entender o porquê que eu tô fazendo essa esse parêntese. É, se você não tá nessa, nessa, nesse grupo, assista mesmo assim que você vai, você vai entender o que eu tô falando, vai gostar, vai, vai servir pra você também. Um aluno entrou no coaching e falou assim, professor, eu tenho cinco anos que estudo, tem cinco anos já que eu estudo. E aí eu perguntei isso e ela respondeu isso num questionário eu perguntei outras coisas. E aí, né, eu vou pegando as coisas nas entrelinhas. Né? Se você for meu, for meu aluno no coaching, você vai entender o que eu estou falando. E ela falou algumas coisas tá? tal, falou outras, e eu entendi ali. Enfim, eu fui conversar com ela e falei: Ó, vê só, Fulana, tu tem cinco anos que estuda, ou tu tem cinco anos tentando estudar? Olha a diferença. Porque uma coisa, eu até brinquei com ela, criamos o tipo estudo tentado, tá? O que é o estudo tentado? Vou até colocar como. <laughs> Estudo tentado, o que significa? Tá, e aí você vai entender o que é isso, né? O cara que tem 5 anos que tá pensando em estudar quando você vai ver, ele não teve nem 3, 4 meses ininterruptos, ou seja, o processo não se completou em momento algum. O cara começa para, começa para, ele tem 5 anos que ele tenta, mas só tenta, não faz nada, e não adianta, meu amigo. Ele pode até contratar coach, mentoria, fazer planejamento, comprar planilha de 29 reais, aqueles cursos de como ser aprovado em quatro meses do zero, que tem pra caramba aí a galera vendendo, né? Tem muito encantador de serpente no, no mundo dos concursos. É, eu, o que eu falo, eu falo na lata aqui, tá? Você vai começar a ajudar hoje, é um ano e meio para você ficar competitivo. Não vem com essa história de, ah, professor, eu consigo ficar em três, quatro meses, não consegue. O coaching dura seis meses porque eu vou te ensinar a estudar do jeito certo e tu ainda vai ficar mais um ano depois do coaching estudando para formar bagagem. Sou bem transparente, tá? Tem aluno meu que fica dois, três anos, sai aprovado, igual o Otto, tá? E tu é igual o Luiz, a Ana, enfim. O Otto é sexto, foi sexto lugar na Cefa do Pará, ele ganha mais que eu, o salário dele bruto, meu Deus do céu, não vou nem falar aqui pra vocês não ficarem tristes. <laughs> e o cara tem 27 anos. E aprendeu a estudar do jeito certo, mas pensando no longo prazo, nunca foi agoniado. Então, não tem agonia, não é para ter agonia, tá? Então, o cara que entra no, no mundo, ele tem que saber que ele vai demorar certo tempo, mas cinco anos é demais, pô, <laughs> se tiver fazendo o estudo certo, tá? E tem gente que mesmo assim ainda passa. Ó, são quatro coisas, quatro fatores, anote aí, anote aí. Quatro fatores, tá? Vamos fazer uma dinâmica aqui. São quatro fatores. Eu quero que você responda nos comentários. Cada um deles de 0 a 10. O que é que você acha que você é nesses quatro fatores? Primeiro fator, capacidade cognitiva. Coloca aí de 0 a 10. Segundo, controle emocional. Terceiro, produtividade. Quarto, carga horária. De 0 a 10. O que é que você acha que tem aí? Agora, claro, carga horária. Se você só tem três horas, aí você coloca de 0 a 10 sobre a carga horária para o seu aproveitamento. Né? Você tem tantos disponíveis realmente consegue aproveitar o tempo disponível. Porque tem gente que tem o dia inteiro e não consegue estudar nem quatro horas. E esses quatro fatores que vão determinar quanto tempo tu vai levar até ser aprovado, certo? Então depende a capacidade cognitiva e já, já vai poder alongar. Mas não é normal você ficar tanto tempo e você tem que ter cuidado para saber se esses cinco anos, três anos, quatro anos realmente são efetivos. Porque se tu tiver cinco anos que comece para, comece para, nunca passou nem três, quatro meses seguindo o edital, nunca bateu nenhum edital na vida, pode se considerar zerado. Você é um PI ainda, um iniciante. É melhor, porque você vai tirar essa pressão. Ter essa pressão de cinco anos estudando, isso é, é pancada, vai te atrapalhar. É melhor desconsiderar, ah, professor, mas aí eu vou me considerar um, uma fraude, não sei o quê. Não. Você só estava no caminho errado. Agora você está encontrando o caminho da retidão no estudo. <laughs> vai deixar de ser coisado se você ficar vendo os meus vídeos aqui, tá bom? Mas você vai deixar de ser coisado porque você vai estudar com os pés no chão, mais humildade intelectual, vai ser minimalista, sem firula. O um PDF completo, aula e um site de questões só. Beleza? Agora tem que ter continuidade, constância. Não existe essa de ficar cinco anos começando e parando, começando e parando e sair. É a história da carochinha, beleza? Então é isso. Queria deixar o um alerta aí, cuidado para você não transformar esses 5 anos de estudo tentado, três anos de estudo tentado, um peso para você. Só considere tempo de estudo ininterrupto que você tenha passado ali já, você já esteja mais de seis meses estudando. Sem parar. Sem parar. Beleza? E estudando com o método 4.2. Se você tiver interesse em ser meu aluno no programa de coaching, o link está aqui na descrição do vídeo, tá? É só você clicar aí, conhecer. Fala no WhatsApp que também tem link, link pra gente. E se você quiser descoisar os estudos, R$ reais você compra o meu livro, tá? Existe fórmula mágica para passar em provas e concurso. No livro eu falo sobre o método 4.2, sobre técnica, sobre a minha história. É bem interessante, tá bom? E é isso aí, pessoal. Grande abraço, fiquem com Deus e vamos embora estudar. Valeu!